sou o Dr. Fernando Lemos, coloproctologista do Rio Grande do Sul, especialista das doenças do intestino, do reto e do ânus. E neste vídeo eu quero falar sobre excesso de esforço para expelir as fezes. Necessidade de fazer muita força para eliminar as fezes, ok? Antes de eu começar no vídeo, eu convido você que não é ainda inscrito no nosso canal, você clica aqui embaixo do vídeo, diz inscrever-se. Você vai ter acesso a todos os nossos vídeos de forma totalmente gratuita. Se quiser clicar do lado que vai aparecer um sininho, você vai ser avisado que nós estamos com publicações novas. Se quiser nos dar um like, um ok, curtir o vídeo, isso é importante aqui para o planeta intestino, porque como eu sempre falo, nós não somos patrocinados por indústria farmacêutica, por nenhum tipo de remédio específico, nós não cobramos por curso, nós não vendemos camiseta, nós não vendemos absolutamente nada. O nosso papel aqui é informativo, dar informação gratuita, especializada, atualizada e principalmente com comprovação científica. Aqui no Planeta Intestino nós não falamos nada, eu acho que é isso, ou acho que é aquilo. É o que a ciência, ao longo dos anos e com os estudos, vão mostrando e vão demonstrando, e é assim que nós vamos aprendendo a medicina, é assim que faz com que o ser humano viva mais tempo e com mais qualidade de vida, é com esses estudos, ok? E se você quiser nos ajudar, compartilhe esse vídeo. Você clica aí no ladinho e diz compartilhar, compartilha em grupos de WhatsApp, no Facebook, onde você quiser compartilhar, você tem liberdade para fazer isso. Cada um de nós divulgando, nós conseguimos salvar vidas, nós conseguimos melhorar a qualidade de vida de muitas pessoas, ok? Vamos para o nosso vídeo. É muito comum a queixa de pacientes que chegam a mim, na minha clínica privada, ou nas avaliações que eu faço a nível de hospital, dizer, Dr. Fernando Lemos, eu quando vou aos pés defecar, fazer cocô, eu tenho que ficar muito tempo sentado no vaso e tenho que ficar fazendo muita força. Me espremendo, é uma força às vezes descomunal que eu faço para tentar esvaziar o meu intestino. E muitas vezes, além da força que eu faço, eu observo que eu não consigo esvaziar tudo completamente. Isto é prejudicial? Isso é normal? Isso acontece com todo mundo? Pergunta que os pacientes me fazem. Porque geralmente, como é um assunto íntimo, não conversam muito com outras pessoas em relação a essa parte de reto de ânus, ok? Eu queria iniciar de forma muito objetiva. Riscos de você forçar para defecar. Três principalmente. Existem outros, mas vou falar os três, porque aqui essa aula tem que ser uma aula rápida e eu estou falando aqui principalmente para pessoas leigas aqui. Vamos lá. Primeiro, você, por forçar muito, você acaba dilatando vasos hemorroidários. Você acaba dilatando vasos da região do reto e do canal anal. E isso aí vai acabar sangrando, vai acabar fazendo com que você terá que fazer cirurgias a média, a curto prazo, ok? Segunda coisa, excesso de esforço. Você vai acabar causando algum tipo de laceração ou de fissura na região do reto e na região do ânus. Traduzindo, é um corte, é um machucado. Vai começar a doer, para você defecar, vai começar a sangrar. Muitos casos tem que acabar fazendo uma cirurgia para corrigir essa laceração por causa do teu excesso de esforço. Terceira coisa, muitas pessoas acabarão tendo prolapso, ou prolapso dos vasos hemorroidários, faz força e desce para a parte externa do ânus e depois retorna sozinho, chama-se retorno espontâneo, ou em outros casos tem que ter o retorno manual que prolaba os vasos hemorroidários e a pessoa tem que, ó, com o auxílio do dedo, colocar para dentro. Isso é extremamente comum. Eu sempre digo, quando eu falo para algum paciente, que você tem vários familiares e amigos que fazem isso, de empurrar para dentro, após tossir, espirrar, defecar, mas como é algo íntimo, ninguém conta um para o outro, ok? Eu tenho até casos de mulheres ou homens que dizem assim, o meu esposo não sabe que eu tenho isso, a minha esposa não sabe que eu tenho isso, que é uma coisa que eu acho constrangedora. É muito comum o prolapso e ter que empurrar para dentro. E outras pessoas têm o prolapso do reto. Ou seja, o que desce não são vasos, é o próprio reto por fazer um excesso de esforço, ok? Então os três principais riscos, dilata vasos, acaba cortando, lacerando o reto. E o terceiro, acaba
prolabando. Acaba fazendo força que acaba algo saindo em relação à parte externa do ânus. Isso aí, invariavelmente, quando acontece algum tipo de prolapso, só se corrige com cirurgia. Obviamente, hoje temos várias técnicas para fazer, várias técnicas para corrigir, técnicas bem mais modernas, muito menos dolorosas, mas tem que acabar fazendo uma cirurgia. Eu não coloquei como riscos mais comuns, mas eu gosto também de citar que é muito comum pessoas que acabam fazendo muita força e não esvaziando todo o seu intestino, a parte final do reto, vai acabar com que o reto vai começar a ser dilatado. Porque vai ficar uma presença de fezes aí no reto que não era para ficar presente. Eu sempre explico, até para colegas médicos, quando eu dou alguma palestra, eu falo algum assunto sobre isso, eu digo, o reto, que é a parte final do intestino, não é para ter fezes. Reto só é para a gente fazer força para as fezes passarem. As fezes ficam no cólon sigmoide, que é a parte do intestino acima do reto. Quando nós temos a vontade de defecar, as fezes descem em direção ao reto, nós expelimos as fezes. Mas não podemos ter fezes no reto. Se você tem fezes no reto, quer dizer que você não está conseguindo eliminar completamente o seu intestino quando você está defecando, ok? A gente chama de esvaziamento incompleto do reto. Até por isso que muitas pessoas dizem, ah, tô, fica escapando um pouco de fezes, um pouco de cocô, suja minha calcinha, suja a minha cueca. Muitas vezes é porque você não esvaziou tudo. Fica fezes ali embaixo e vai acabar com o teu movimento sujando, ok? Vamos lá. Causas desse esforço excessivo para defecar. Causas, vamos lá. Eu quero separar em faixa etária. Crianças e adolescentes pré-puberdade, até os seus 13, 14 anos. A principal causa do excesso de esforço para expelir as fezes é inibir o reflexo defecatório. Eu tenho um vídeo, quem é pai e mãe e tem um filho que é um pouco trancado, é constipado, você tem que assistir. O nome é Intestino Preso em Crianças. Coloque Dr. Fernando Lemos, você vai ver esse vídeo. Tem uma explicação toda especial sobre isso. Mas resumindo, eles têm vontade de defecar, mas estão fazendo alguma coisa que é um pouco mais prazerosa, jogando videogame, jogando bola, brincando de boneca, brincando com os amigos, vendo TV, vendo algum filme. Dá vontade de defecar e diz, mas eu não vou agora. Eu vou... E depois? E aí acaba não conseguindo. E esse desejo defecatório em crianças, que a gente chama-se de reflexo de massa, o movimento para se esvaziar, acontece uma vez ao dia. Se ele inibir naquele dia, não vai mais. Se ele inibir no segundo dia, não vai mais. A partir do terceiro dia, começa por transbordamento, começa a sair um pouco das fezes, mas na verdade, nunca consegue esvaziar tudo. Tanto que eu começo um tratamento para essas crianças, para poder lubrificar esse reto, para poder esvaziar. E muitas vezes eu peço para os pais levarem um psicólogo, para fazer um tratamento psicológico, para entender que tem que expelir as fezes. Eu sempre explico, digo para as crianças para entender, fezes, cocô é doença. Se você não colocar para fora, essa doença vai ficar dentro de você. Tem que colocar para fora isso aqui. E quando der o primeiro desejo defecatório, primeira vontade de fazer cocô, vá no banheiro. Por isso que eu digo para pais que têm filhos trancados, fique perguntando, vamos no banheiro fazer cocô? Vamos defecar? No início, às vezes, quando começa a melhorar, recompense ele de alguma forma, para ele poder se estimular, começar, até começar algo natural para ele, isso aí, ok? Em jovens e adultos, até seus 50, 55 anos, que fazem muita força para expelir as fezes, qual é a principal causa, independente se é mulher ou se é homem? Obviamente nós sabemos que é muito mais comum mulher ter problema intestinal do que homem problema intestinal. Mas essa força excessiva para expelir as fezes, até seus 50, 55 anos. Primeira causa, constipação intestinal genética. Não tem causa específica. Mãe é constipada, avó é constipada, você acabou sendo constipado, e eu já expliquei que 7 até cada 10 mulheres do mundo são constipadas, e você acaba tendo que fazer muita força para defecar. Constipação intestinal genética, ponto. Segunda coisa, que é muito comum também em adultos que trabalham, inibir o reflexo defecatório como criança. Está no trabalho, está fora de casa, e dá vontade de ir aos pés, dá vontade de defecar, agora eu vou me trancar para ir na minha casa. Tem até um vídeo aqui no YouTube que eu falo sobre o meu banheiro de estimação, que é em relação àquelas pessoas que dizem, eu só consigo ir aos pés defecar quando eu estou na minha casa. Se eu viajo, eu me tranco.
Isso aí é péssimo, você vai causar vários danos para você, ok? E pessoas acima dos seus 50, 55 anos, principalmente mulheres pós-menopausa, mulheres que já tiveram filhos, nós chamamos de doenças que causam bloqueio defecatório. Algo que tranca a saída. Tem até um vídeo que eu falo aqui sobre evacuação interrompida ou bloqueio defecatório, que vai explicar especificamente só sobre isso aí. São pessoas que quando vão defecar, tem alguma coisa que está impedindo que as fezes sejam expelidas de forma natural, tem que fazer muita força. Uma delas chama-se retocele, que é uma hérnia que dá no reto por causa da flacidez da parede posterior da vagina. Né? Ou seja, as mulheres defecam, doutor, parece que fico com uma bolsa no meu ânus, que eu tenho que me apertar para ajudar a descer as fezes. Muitas vezes tem que fazer uma correção, uma perineoplastia para corrigir isso aí. Outras tem uma coisa chamada sigmoidocele, que é uma angulação do colo sigmoide, muitas vezes causada como uma sequela no teu intestino preso ao longo de uma vida. De tanto forçar para defecar, vai angulando e você tem que acabar fazendo muita força para defecar. E muitas vezes nunca esvazia todo o teu intestino. Ok? Outra coisa que a gente chama-se intussuscepção retoanal. Traduzindo para o português, você faz força e o seu reto cai sobre o canal anal, sobre o ânus, né? E isso aí faz com que saia um pouco de fezes e o resto fica para dentro, né? Isso aí muitas vezes também tem que corrigir de forma cirúrgica. Só que nós não corrigimos mais de forma cirúrgica, é sigmoidocele, que até muito tempo nós corrigimos cirurgicamente, depois observou-se que com o passar do tempo não tem como corrigir isso aí de forma cirúrgica, porque pode até melhorar nos primeiros 3 a 4 meses, e 6 meses depois volta totalmente normal. Eu tive ontem uma paciente que consultou num outro estado, que veio consultar conosco aqui, é de outro estado, e fez uma cirurgia para corrigir a sigmoidocele. E veio, doutor, eu estou pior agora. Eu não falei para ela de forma clara, para não fazer uma contenda, mas não era correto fazer cirurgia de sigmoidocele. Ok? Tratamentos. Criança, algum lubrificantezinho para auxiliar a saída, às vezes algum supositório, mini-lax, supositório de glicerina, e tratamento psicológico para não trancar. Mulheres e homens constipados até os seus 50, 55 anos. Descarte que você não seja diabético, não tenha problema de tireoide ou não tome algum remédio que ajude a trancar e tirar a lubrificação do seu intestino. Não tendo esses problemas aí, tratamento específico para o teu caso. Depende de quantos dias você fica sem defecar, depende se você já teve filho por parto normal ou cesariana, depende se você tem alguma patologia associada que você tem que tomar algum remédio com isso aqui. Por isso, constipação intestinal, você tem que ir num coloproctologista para ele poder fazer uma avaliação e dar um tratamento individualizado para o seu caso. Muitos colegas às vezes passam por mim no hospital, em algum lugar, doutor, a minha familiar, minha esposa, minha filha tem problema de intestino preso. O que eu dou para ela? Eu digo, manda vir consultar comigo com algum coloprocto. Porque não tem como eu dar um tratamento igual para todo mundo. São tratamentos individualizados, ok? E você, acima de seus 50, 55 anos, tem bloqueio defecatório, tem que ter uma avaliação num coloproctologista, porque muitas vezes tem que fazer algum procedimento cirúrgico para auxiliar essa parte final que está impedindo, que está se esvaziando o seu intestino. Muitos pacientes me perguntam, doutor, será que eu tenho um câncer no meu reto, porque eu tenho que fazer muita força para defecar? Pessoal, até pode, mas isso é raro. É muito comum, geralmente tem outras coisas associadas, né? Tem sangramento, tem dor mesmo sem defecar, tem distensão abdominal. Mas obviamente eu te indico, vá num coloproctologista avaliar qual é a causa do problema que você está forçando demais para defecar. O uso desses laxantes irritativos, pessoal, Almeida Prado 46, e Bisacodil, e Lactopurga, e Salamar, não é a solução. Eu sempre digo, são falsos amigos. Vão te ajudar no momento, vão te prejudicar no futuro. Tem lubrificantes intestinais específicos, coisas que não vão estragar o teu intestino a longo prazo. E para finalizar, eu quero dar uma última dica. Muitos colegas não especialistas que acabam querendo tratar esse excesso de esforço para defecar, acabam dando fibra para todo mundo. Fibra aumenta bolo fecal. Se a pessoa está com dificuldade para eliminar as fezes, vai ter um bolo fecal mais aumentado, acaba piorando o caso.
mulheres acima de 50, 55 anos, eu tenho muita cautela de dar fibra. Porque se tiver algum desses problemas que eu falei, sigmoide ocele, reto ocele, intussusceptível reto anal, a fibra vai piorar. E os pacientes chegam e perguntam, doutor, como é que eu posso tomar uma fibra? E piorou o meu problema de esvaziar o meu intestino. Eu tenho que fazer mais força ainda. Porque não pode ser usado. Para pacientes jovens, até os seus 50, 55 anos, se for uma constipação muito leve, alguma coisa, até eu posso usar a fibra e até eu uso. Caso contrário, eu utilizo lubrificante. Inscreva-se no nosso canal, quem não é inscrito, compartilhe esse vídeo. Isso aqui são vídeos que pouco tem nas redes sociais, vídeos tão práticos em relação a esse, ok? E você está ajudando a outras pessoas. Eu acho que nós temos uma função aqui nessa vida, todos. E nós temos que beneficiar as outras pessoas. E cada um auxilia com o que tem. Eu estou auxiliando aqui com a parte de alguma informação. É uma pequena coisa, mas a gente consegue fazer uma diferença se você se unir ao planeta intestino e ajudar a divulgar esses vídeos. E até o próximo vídeo.